igual o do Garcia, esse aí. No Dolly. Nós estamos no 860, cê tá doido. Carguinha do momento nossa é essa aí, no retrovisor. Lá vai o motorista tio Lino embora ali, ó. Máquina aí, ó. Olha esse canão aí, ó. Você não tá das novas. Piu piu. Amarelinha, ó. Você também é das novas, tem lá. Olha esse aqui, esse conjunto aqui, ó. Esse conjunto é do cara. Estribada. Estilo. Esse aí é do Pinho Leandro.